Olá pessoal, estamos iniciando mais uma aula de eletricidade e na aula de hoje nós vamos falar sobre associação de resistores. Nós temos conversado nas últimas aulas a respeito dos parâmetros né, que são importantes é, e que definem a eletricidade básica. Na aula passada nós falamos sobre o circuito elétrico e a partir dos princípios que nós estudamos na aula passada. Nós vamos desenvolver esses princípios do circuito série, do circuito paralelo, do circuito misto. E nós vamos hoje, então, conversar sobre associação de resistores. Bom, antes de nós falarmos de associação de resistores, eu quero fazer então uma rápida revisão com você sobre o que nós estudamos na aula passada e também fazer a correção do exercício que eu deixei para validação da sua presença. Então vamos à nossa. Revisão. Muito bem, então na aula passada nós falamos sobre os circuitos elétricos, né? Os circuitos elétricos que, a partir do, desses conceitos que nós estudamos, nós podemos então começar a formular a, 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 a existência, né, de algum conceito. Uh, relacionando componentes eletrônicos, e a gente começa a fazer isso a partir dessa aula. Mas nós vimos que uh, os circuitos elétricos, né, é, na verdade, o circuito elétrico ele é um caminho fechado por onde vai circular a corrente elétrica. No né? um circuito elétrico mais simples, ele é composto por três componentes pela fonte geradora. Pela carga elétrica e pelos condutores. Então, nós vimos que, da forma mais simples que nós podemos ter, né, em termos de circuito elétrico, eu preciso de pelo menos uma fonte geradora, uma carga elétrica e também eu preciso de condutores. Bom, e aí, é, falando um pouquinho desses três itens, né, a, fonte, a fonte geradora né, é a que fornece a tensão. Para que você tenha a corrente elétrica. Né? A corrente elétrica ela é fruto. A corrente elétrica é movimento dos elétrons. Né? E para que os elétrons se desprendam da última camada do átomo, você precisa de uma força que o arranque né? dessa última camada atômica. É, e essa força é a tensão elétrica. Então a tensão elétrica é justamente. É essa fonte que nós estamos dizendo no nosso circuito é, elétrico. Então, a fonte, né, a gente muitas vezes na tensão contínua representa dessa forma: né, a parte positiva é a maior, a negativa é a menor. E, e a tensão, então, como é a força que vai provocar o movimento dos elétrons, nós, nós vimos que sem tensão eu não tenho movimento dos elétrons. Então, sem tensão, eu não tenho corrente elétrica. Essa é uma das máximas que nós temos na eletricidade. Eu posso ter tensão sem ter corrente, mas eu não tenho corrente sem ter a tensão elétrica. Então, pessoal, é, a tensão elétrica né, a gente classificou ela como sendo tensão contínua ou tensão alternada. A uma fonte de tensão contínua, né, o valor da tensão ele é sempre o mesmo. Então, você tem lá uma fonte de 10 volts, então ela vai ser ao longo do tempo, né, aqui no gráfico de tensão pelo tempo, ela vai ser sempre 10 volts durante todo o tempo. É, e ela vai ter sempre os seus polos definidos. Né, você tem lá positivo e negativo, vão ser sempre fixos, eles não vão mudar. Né, então, você tem lá o mais e o menos da fonte. Por isso que a gente consegue usar essa simbologia para tensão contínua. Já para outro tipo de tensão, a gente vai ver que não vai ser possível utilizar essa simbologia. Então, dessa forma, a tensão contínua ela provoca o movimento dos elétrons apenas em um sentido. Nós vamos convencionar esse sentido do positivo para o negativo, né? que é o sentido convencional da corrente elétrica. Nós vemos que existe o sentido real, né? que é o que realmente acontece, que é do menos para o mais, mas nós adotamos em virtude da simbologia. O sentido convencional, que é o que define do positivo para o negativo da fonte, né? O sentido da corrente do mais para o menos. É, e aí, pessoal, atenção contínua: as suas principais fontes, né? É, são as pilhas, as baterias, as fontes de alimentação, né? E aí a gente tem lá uma série de variedades para isso, é, vimos, inclusive, com detalhes e fotos na, na aula anterior. É, e a fonte de tensão alternada, né? quando a polaridade da tensão fica alternando, né? quando a polaridade alterna. Então a intensidade ela vai variar é, entre um máximo e um mínimo. Né? O que melhor expressa isso é uma senoide, é um gráfico de senoide, onde ele começa do zero, vai até o um máximo, depois zero, troca a polaridade, vai ao máximo, zero, e aí ele troca de polaridade e começa tudo novamente. Então, essa fonte de tensão alternada ela é gerada pelas hidrelétricas e ela vai ficar então disponível para nós através das tomadas. É o que chega até a nossa residência. Então, o que chega até nós uh, são as, a, é, a, é a, a tensão alternada. O que tem na tomada, quando nós falamos que na tomada tem 127 volts, 220 volts, isso é tensão alternada. É, e existe uma forma, né, de, de converter essa tensão alternada em contínua, que é através das fontes. Por isso que muitos equipamentos eles vão na tomada, mesmo trabalhando com tensão contínua nas suas placas eletrônicas, porque você coloca na tomada, né, esse equipamento ele tem uma fonte, né, que vai transformar a tensão alternada em tensão contínua, para que então a, as placas usufruam aí da tensão contínua. Então a fonte de alimentação que nós vamos estudar no, no, na, nas aulas de eletrônica, é, essa, essa fonte de alimentação ela é uma fonte, é um circuito que transforma a tensão alternada da tomada em tensão contínua que a maior parte dos componentes acaba precisando. tá Bom, então essa é a fonte, e, e, e aí a gente viu também os condutores. Né? No caso dos condutores, vai ser o elo de ligação entre a fonte geradora e a carga. Então você tem lá a carga, nesse caso aqui, nós representamos por uma lâmpada. Eu tenho minha fonte geradora, uma fonte de tensão contínua. Então essa parte que está em vermelho é o que ligou, né, o, o, a minha fonte geradora até a minha carga, né, num polo, no outro polo positivo no polo da, da lâmpada, negativo no outro polo da lâmpada. É, na prática são os meios de transporte da corrente elétrica. Então é, os são, no, no geral, né, são os fios e os cabos que interligam a nossa fonte e a nossa carga. Tá? Então, o condutor, né, os materiais mais utilizados, né, visto que os, os condutores eles têm o objetivo de conduzir corrente elétrica, os mais utilizados são o cobre, o alumínio, a prata e o ouro, sendo que a prata e o ouro têm uma restrição forte com relação ao custo. Né? O ouro e a prata são extremamente caros, já o cobre e o alumínio, que é mais comum aí nos condutores. É, eles já têm um preço muito mais baixo né, do que a prata e o ouro, é, mas é, e, e eles têm uma boa condutividade, né? tem, uma, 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 tem pouca oposição à passagem de corrente elétrica, tem pouca resistência elétrica. Então, no caso, o cobre e o alumínio aí são boas opções é, que nós temos para utilizar como um condutor. Tá? É, e aí nós temos a carga, né? a, a, a nossa carga. né? É, é, é o componente do circuito elétrico que vai transformar a energia elétrica fornecida por uma fonte geradora genera, em um outro tipo de energia, então a gente tem lá a, ele, ele vai transformar essa energia elétrica em energia mecânica né, através dos motores a luminosa através das lâmpadas, a térmica através das resistências de chuveiro de secador é, de resistência de, de uma torradeira, por exemplo né ah, e também ah, no caso da, da energia sonora, eu posso transformar a energia elétrica em energia sonora. No caso das campainhas, dos buzzers, a gente consegue transformar a energia elétrica em som. Então, a carga, pessoal, é justamente aquilo que vai estar tá usufruindo da energia elétrica para realizar um trabalho para transformar isso em outro tipo de energia, normalmente, então, mecânica, luminosa, térmica ou sonora. Tá? A carga, ela também recebe o um nome de consumidor de energia elétrica, também recebe o um nome de, de receptor de energia elétrica. Então, a carga é, é, ela, ela é algo extremamente importante. O que nós fazemos em termos de circuito elétrico é em benefício da carga, para nós podermos conectar essa carga com a tensão que ela precisa, uh, fornecendo a corrente que ela precisa também. E aí um circuito elétrico ele pode ter mais de uma de uma carga associada. Você pode, como, como um circuito uh, de uma de uma da iluminação de uma sala, por exemplo, que você tem lá três, quatro lâmpadas, né? Você tem lá uma fonte de tensão alternada, né? Porque está vindo da rede elétrica. E aí você tem as lâmpadas, né? Que é a nossa carga e os fios condutores que são a, a, o elo de ligação, né? Entre a fonte geradora e a carga no caso das lâmpadas. Tá? Um exemplo aí de circuito elétrico que nós podemos ter, né? por exemplo, uma lâmpada que é ligada por condutores a uma pilha, é um exemplo típico aí de, de circuito elétrico simples, né? formado aí por três componentes. Né? Então você tem aí esses três componentes: a né? lâmpada, condutor e uma fonte geradora. Pessoal, fora esses três geradores, né? aliás, fora esses três elementos, né? que é o gerador, a fonte geradora. O condutor e, e a carga, nós podemos ter um quarto elemento, esse sim é opcional, que é o caso do interruptor. né interruptor seria um outro elemento, não obrigatório, pode ser que faça parte do circuito ou não, né? que nós podemos ter em um circuito elétrico. Então é o interruptor, né? estou falando do interruptor. É, a gente, né, basicamente, na, nas nossas casas, né, nós temos interruptores onde nós acendemos e apagamos as lâmpadas. Né? Então a função desse componente é de comandar o funcionamento dos circuitos elétricos a partir então né, de você permitir que, que, que passe corrente elétrica ou não. Né? Então aqui eu tenho o interruptor aberto, né? se eu abro ele, a passagem eu, eu interrompo a passagem da corrente elétrica. Né? Então aqui a corrente sai do mais. E vai para o menos, então se ele está aberto, interromper a passagem da corrente, a lâmpada não acende. Já no interruptor fechado, né, se ele está fechado, eu tenho uma ligação né, do polo, né, desse polo positivo na lâmpada e assim como negativo também na lâmpada, então essa lâmpada vai acender. Então através do interruptor eu comando o acendimento ou não dessa lâmpada. Então é um elemento importante, né? a gente vivencia isso no nosso dia a dia, através do interruptor a gente acende ou apaga, ah, no caso, uma lâmpada, ou aciona ou não aciona determinados circuitos aí, se a gente for avançar um pouco mais aí nos equipamentos elétricos, nos equipamentos eletrônicos. Bom, a gente é, chega num ponto em que a gente tem que, falando de circuito elétrico, a gente tem que converter aquilo que, nós, aquilo que faz parte do nosso dia a dia, né? lâmpada, a fonte, a, a rede elétrica, os condutores e a gente tem então que transformar isso numa forma que a gente possa colocar no papel. Não dá para a gente desenhar lâmpadas, fontes, então a gente usa o que nós chamamos de simbologia dos componentes. E a simbologia dos componentes é uma forma de facilitar a elaboração de esquemas elétricos, né, diagramas elétricos, né? Então a gente foi, foi criada, né, uma simbologia para representar graficamente, né, para você poder escrever cada componente num circuito elétrico, então para você não precisar desenhar uma lâmpada, para você não precisar desenhar um condutor, então você utiliza isso a partir da simbologia. Então a gente tem alguns símbolos aqui que a gente a gente viu na aula passada, por exemplo de um condutor é só um risco, né? simplesmente você faz o traçado, quando você tem um cruzamento sem conexão você pode simplesmente cruzá-lo, né? isso baseado na, em norma da BNT. Uh, se você está representando que nesse cruzamento existe uma conexão, então você faz aí uma, uma bolinha, né? onde você está representando essa conexão. Uh, o símbolo de fonte, né, de uma pilha, bateria, de um gerador, você, a gente representa dessa forma. Nós já vimos lá quando nós estudamos tensão elétrica, né, uh, lâmpada, né, a gente já começou a usar a partir da aula de hoje já essa simbologia desse círculo com o X dentro é o símbolo de uma lâmpada. É de, e do interruptor, né? Onde você tem ali os, a simbologia da interrupção. Né? Então, em vez de ser só um risco, ele tem uma interrupção. Então, nós estamos representando dessa forma o interruptor, tá? Então, pessoal, é, dessa forma, né? Nós vimos que a gente consegue representar os circuitos elétricos baseado numa simbologia. Não são só essas as simbologias dos circuitos elétricos. Mas é, esse é o principal para a gente começar a falar, assim como existe o símbolo do resistor, como nós já vimos, e outros símbolos aí que você tem estudado ao longo do seu curso. Bom, nós vimos uma parte importante da matéria é, é, da aula passada, é, que é a parte dos tipos de circuitos elétricos. Né? Então, nós podemos dizer que os circuitos elétricos eles podem é, ser é, é, determinados pela maneira com que os seus componentes. Eles são ligados e aí a gente pode dizer que existem três tipos de circuito. Nós temos o circuito série, o circuito paralelo e o circuito misto. Então, falando um pouquinho do circuito série, né? Então, nós temos lá o circuito série. Nós temos as quedas de tensão nesse circuito série. Então, a gente sabe o que? Que a tensão no circuito série ela se divide entre os elementos. Então, a minha tensão da fonte é a tensão nesse resistor 1, mais a tensão nesse resistor 2, mais a tensão nesse resistor 3. E a corrente no circuito série ela é a mesma. Então, a corrente que sai aqui da nossa fonte ela vai passar pelo resistor 1, vou chamar de R1, ela vai passar pelo resistor 2, eu vou chamar de R2, vai passar pelo resistor 3, eu vou chamar de R3 e vai retornar. Mas a corrente é a mesma. A corrente total é igual à corrente no resistor 1, é a corrente no resistor 2, que é igual à corrente no resistor 3, que é igual à corrente total, porque a corrente é a mesma. Eu só tenho um caminho para a corrente elétrica. Tá? Uh, a gente viu isso em termos de um exemplo. né? Então, se eu souber aqui que no resistor 1 está passando 100 mA, e eu tenho 7V no resistor 1, 3V no resistor 2 e 5V no resistor 3. Eu consigo saber e posso afirmar que a corrente no resistor 2, a corrente no resistor 3 e a corrente total também vão ser igual a 100 mA, porque a corrente no circuito série ela é a mesma. Assim como a tensão total, né, nesse caso, se eu sei, eu sei que ela vai se dividir entre os elementos, então eu sei que 7V mais 3V mais 5V, isso dá 15 volts e essa é a tensão total. Então, esse é o circuito série, tá? É o circuito mais simples que nós podemos ter, é o circuito série. E além do circuito série, nós temos o circuito paralelo. Né? E como que funciona? Como seria o circuito paralelo? No circuito paralelo, todo mundo começa no mesmo ponto e todo mundo termina no mesmo ponto. Então, no circuito paralelo, nós vamos ter com relação à tensão, né? a tensão no resistor 1. É igual a tensão no resistor 2, que é igual à tensão no resistor 3, que é igual à tensão da fonte. Então, no circuito paralelo, como eles começam no mesmo ponto e terminam no mesmo ponto, quando eu meço a tensão em um deles, na verdade, eu estou medindo a tensão em todos eles. Né? Isso caracteriza, então, que a tensão é a mesma em todo o circuito. Já com relação à corrente, né? a corrente ela se divide. Então, a minha corrente total ela vai se dividir uma parte para o resistor 1, uma parte para o resistor 2 uma parte para o resistor 3. Então, nesse caso, é a soma das três correntes, né, a soma da corrente no resistor 1 mais a soma da corrente no resistor 2 mais a soma da corrente no resistor 3, tem que ser igual à corrente total. Então, no circuito paralelo, a corrente que se divide e a tensão é a mesma em durante é, por todos os elementos do circuito. É, vendo um exemplo aqui, né, nesse caso onde a gente tem, ah, eu quero achar a tensão total, a tensão da fonte, né, a tensão do resistor 2, a tensão do resistor 3 e também quero achar a corrente total. Né, e nesse caso, é, o que eu tenho? Né, eu tenho a tensão no resistor 1, um, eu sei que ela é de 5 volts, é, eu tenho a. A corrente, né, uh, no resistor 1, eu tenho a corrente no resistor 2 e tenho a corrente no resistor 3. Então, nesse caso aqui, né, é, eu a, a tensão no resistor 2 vai ser igual à tensão no resistor 3, que vai ser igual à tensão da fonte, né, e que vai ser igual a 5 volts, né, porque a tensão é a mesma no circuito paralelo. É, com relação à corrente, né. Se veio 10 mili para R1, 5 mili para R2 e 20 mili para o R3, então a soma das três correntes vai ser igual, a minha corrente total vai ser igual a 35 miliamper. Então 10 miliamper mais 5 miliamper mais 20 miliamper é igual a 35 miliamper, que vai ser a minha corrente total nesse caso. Então aqui a corrente se dividiu, uma parte para cada um, uma parte para o R1, uma parte para o R2. E uma parte para R3 e a tensão é a mesma. Se eu tenho 5 volts no R1, tenho 5 volts no R2, no R3 e também na fonte. Então, pessoal, no circuito paralelo, né, a tensão ela é a mesma e a corrente que se divide. E aí nós temos uma terceira situação que é o circuito misto. Né? No circuito misto, é, nós temos aí uma mistura. Né, do circuito paralelo com o circuito série, porque nesse caso aqui, ó, o R2 ele está em paralelo com o R3, né, mas os dois estão em série com o R1, né, porque ó, o R2 começa no mesmo ponto que o R3, e termina no mesmo ponto que o R3. Mas olha, a, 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 o R1 começa na fonte, né, então ele não está em paralelo com eles, mas acaba o R1 começa o paralelo do R2 com o R3. Então o R1 está em série com o paralelo do R2 com o R3. Então, por isso que é um circuito misto. Né? Eu tenho uma mistura de circuito série com circuito paralelo. Então, nesse caso aqui, né, a tensão no meu resistor 1 é, ela, ela não vai ser igual à tensão do resistor 2, que vai ser igual à tensão no resistor 3. Mas a tensão no resistor 2 vai ser igual à tensão no resistor 3, porque eles estão em paralelo. Mas a tensão no meu resistor 1 mais a tensão do paralelo do 2 com o 3 vai ser igual à minha fonte. Então, a tensão do resistor 1 mais a tensão desse paralelo aqui vai ser a tensão da fonte. E a tensão do resistor 2 é igual à tensão do resistor 3. E a corrente, a corrente no resistor 1, a que passa pelo resistor 1, ela vai se dividir, uma parte para o resistor 2 e uma parte para o resistor 3. Então, o meu IR1 vai ser o meu IR2 mais o meu IR3. Então, esse é o circuito misto. Tá? É, e aí a gente vai usar esses conceitos né, de circuito série, paralelo e misto, para fazer então a associação dos resistores, que é o que nós estaremos estudando hoje. Bom, antes vamos fazer um, um, aqui um exemplo né, com circuito misto, é, eu tenho aqui o meu R1 valendo 5 volts, tenho o meu R2 valendo 10 volts, tenho a corrente no R2 de 10 mA, no R3 de 20 mA, então agora eu quero o VR3, quero o VT, né, a tensão total, e a corrente no, e, no IR1 e, no, na, e a corrente total. Então aqui é, eu quero a corrente no resistor, a tensão no resistor 3, né, essa tensão aqui. Mas ele tem tá em paralelo com R2, né, que vale 10 volts. Então a tensão nele também vai ser de 10 volts. Já minha tensão total, né, eu sei que no paralelo eu tenho 10 volts mais 5 volts aqui nesse R1. Então 5 mais 10 vai dar 15 volts, então a minha tensão total vai ser de 15 volts. É, e a corrente, né, a corrente, o IR1 e, e corrente total, quer dizer, é a mesma corrente, né, a corrente que sai da fonte é o que está passando pelo resistor 1. Então essa corrente vai ser a soma, né, dos 10 mais os 20 miliamperes. Então 10 miliamperes mais 20 miliamperes igual a 30 miliamperes. Então essa é a minha corrente total e também a corrente no resistor 1. né? Aqui a gente classifica como corrente total a corrente que sai da fonte, né? Ou que chega na fonte é a mesma. E essa corrente ela passa, né? Pelo resistor 1, Então por isso que é a mesma coisa. Então tá aí esse é o exemplo do circuito misto. Bom pessoal, eu tinha deixado um exercício para validação da sua presença. Tratava-se de um circuito onde nós Uh, tínhamos que saber né, se ele era paralelo, série, misto. Uh, também achar a tensão total, a tensão da fonte né, e também a corrente total. Então vamos analisar esse circuito. A gente percebe o seguinte: né, todos os elementos começam no mesmo ponto e todos terminam no mesmo ponto. Né? Se isso está acontecendo, significa que eles estão em paralelo. Né? Agora, com relação à tensão, eu tenho aqui uma tensão no resistor 3. Né? Já é dado do exercício, quer dizer que então no resistor 2, como está em paralelo, eu tenho 10. No resistor 1, está em paralelo, eu também tenho 10. Logo na minha fonte também vou ter 10 volts, porque está tudo em paralelo. Então, o meu VF, a tensão da minha fonte, vai ser de 10 volts. E a corrente total, né? Se eu não sei quanto que ela chegou aqui nesse ponto, mas ela se dividiu: uma parte para o resistor 1, uma parte para o resistor 2, uma parte para o resistor 3. Então, eu vou ter. 10 volts, né? Desculpa, 10 miliamper mais 5 miliampere mais 15 miliampere. a minha corrente total vai ser de 30 miliamper a soma das três correntes, né? A corrente se dividiu em 10, 5 e 15. Então está aí a correção do nosso exercício. Então, você deveria selecionar a alternativa que falasse que esse circuito é paralelo, a tensão da fonte de 10 volts e a corrente total de 30 miliamper. Então está aí, pessoal. Fizemos a correção do exercício para validação da sua presença e fizemos também uma revisão do que nós estudamos na aula passada. E agora nós vamos ao tema da nossa aula de hoje. Muito bem, então, pessoal, vamos falar na aula de hoje. Sobre associação de resistores. Né? Vamos associar esses resistores uh, de forma a obter aí uh, uma resistência equivalente. Né? E como seria então uh, essa associação de resistores? Bom, eu sei que nós já fizemos uma revisão, mas eu quero só rever rapidamente com vocês uh, alguns conceitos importantes que nós vimos. É relacionado né, a, a parte de, de, de resistência elétrica. Né? Porque como nós vamos falar de, de associação de resistores se nós não sabemos ou não lembramos o que é resistência elétrica e até mesmo o que é o próprio resistor. Então, pessoal, como nós vimos né, a resistência elétrica ela é uma propriedade dos materiais que relaciona o quanto esse material se opõe à passagem da corrente elétrica, né? ou seja, o quanto ele resiste à passagem da corrente elétrica. Então isso é resistência elétrica. Então o elétron ele quer passar, ele quer trafegar. O movimento desse elétron é corrente elétrica e o material, né? ou ele quer de alguma forma impedir a passagem, seja por choque. De, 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 de partículas uh, ou seja pela própria característica do material, ela quer impedir essa passagem uh, do elétron e, e essa oposição à passagem do, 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 da, do elétron é né, a passagem da corrente elétrica isso é justamente a resistência elétrica e aí a gente tem também a unidade né, da resistência elétrica. nós vimos que é o Ohm, né representado pela letra grega ômega, né? Então essa letra grega aqui é o ômega, é, e então nós dizemos aí que a, a unidade é o ON. Tá? Uh, também nós vimos que os resistores, né, são componentes eletrônicos. Aí o resistor já é um componente específico, né? É um é um componente que provoca uma resistência elétrica, é então, por isso que ele chama resistor. Então os resistores são componentes eletrônicos que são responsáveis por reduzir a intensidade da corrente elétrica em um circuito. Então a gente usa resistores quando nós queremos diminuir a passagem da corrente elétrica, né, entre outras coisas. Então aí nós vimos a simbologia né, do resistor. A gente pode tanto usar dessa forma quanto dessa, tanto faz, né? E também a gente tem aí fisicamente, né, como a gente encontra esses resistores. Nós vimos isso, pessoal. Foi isso que nós estudamos com relação à resistência e com relação a resistores. Agora, então, vamos falar de associação de resistores, que é o tema da nossa aula de hoje. É, e aí a gente tem o seguinte, né? o que, que é a associação de resistores? Né? A gente sabe que as resistências elas podem ser associadas de modo a formar um circuito básico. Né? E como que é um circuito básico? Seria um circuito com uma resistência apenas. Né? Então, você pegar e transformar um monte de resistores que estão interligados numa resistência só e falar, olha, isso tudo é equivalente a esse único resistor. Né? É esse, esse é o objetivo de você fazer a associação de resistores. É, e aí, no caso, né, assim como o circuito Complexo, com diferentes valores de resistência, ele pode ser simplificado é, em um único circuito básico com valor de, de resistência equivalente. Então, eu quero transformar um monte né, de resistores. Né, por exemplo, isso daqui. Né, tenho aqui um, dois, três, quatro resistores. E eu quero falar que tudo isso daqui é equivalente a um único resistor. Né, e aqui eu tenho diferentes valores de resistores. Né, eu estou dizendo que tudo isso é equivalente a um resistor de 1368 ohms. Então eu associei, mas como que eu cheguei nesse valor? Né? Como que a gente faz para olhar para o circuito, olhar para um monte de resistor e achar uma única resistência? Bom, primeiro a gente precisa explicar o porquê que a gente vai aprender a fazer associação de resistores. Né? Por que, que eu vou usar um monte se eu posso usar um só? Na verdade, a gente vai precisar entender como se faz associação de resistores. Porque nós vamos utilizar isso é, na análise de circuitos, né, de circuitos em corrente contínua que nós vamos fazer mais à frente. Então é importante que você saiba fazer a, a associação de resistores, ou seja, transformar uma série de resistências né, numa resistência só, né, para que a gente possa depois calcular a corrente total. E, e outros parâmetros, tá? É, mas essa associação de resistores ela é extremamente importante é, de agora em diante, né? Que você consiga e saiba fazer. Bom, então é importante que você saiba fazer essa associação. É, é importante também, então, que a gente entenda que a associação de resistores é a reunião de dois, três ou mais resistores em um único circuito elétrico. Então a gente quer transformar tudo numa coisa só. Eu quero dizer, olha, desses dez resistores que está aí, ó, isso tudo pode ser substituído por um só. Então na associação de resistores a gente precisa considerar duas coisas, tá? Esses dois conceitos eles vão ser importantes para a gente. Uh, primeiro, né, os terminais, né, existem terminais e que existem nós. Bom, vamos falar primeiro dos terminais, né? Os terminais eles são pontos de associação uh, conectados à fonte geradora. Então, quando você tem uma ligação à fonte, né, essa parte aqui do componente que sai do corpo do componente, vai até a fonte geradora ou vai até outro elemento, isso aqui nós chamamos de terminal. Seria equivalente ao terminal do componente, né? É, então esses são os terminais. Então tem aí no, como um caso, né, outro aqui um caso em série, um caso em paralelo. Né, então a gente tem os terminais aqui que saem do corpo do componente. É, e aí nós temos os nós. Né? Os nós são pontos em que ocorre a interligação de três ou mais resistências. É, eu gosto também de dizer que o nó ele é um ponto onde a corrente a partir dele ela vai se dividir. Tá? Então a gente vai encarar o nó da seguinte forma: aí precisa ser um circuito paralelo ou um circuito misto para a gente analisar o nó, porque o série não tem nó, porque o série só tem um caminho para a corrente elétrica, como nós vimos na, na aula anterior. Uh, mas aqui pessoal, está vendo? Olha, eu tenho essa bolinha aqui que significa que eu estou ligando esse terminal né, com o positivo da fonte com e com essa outra parte aqui do circuito. Então, daqui, olha, eu tenho, se eu venho com uma corrente daqui, ela vai chegar justamente em um nó e vai vir uma parte da corrente para cá e uma parte para cá. Então é justamente o momento da separação da corrente. Então pode ver, entre esse nó e esse eu não tenho nada, por isso que eu digo que eles estão em paralelo. Né? Então, é, esses são os nós. Então é importante a gente entender o que são os nós. Né? Aqui também, nesse caso do circuito misto, né? tem um nó aqui, tem outro nó aqui. É, então, aqui, se eu tenho uma corrente, ela se divide, uma parte para cá e uma parte para cá. Então, os nós são pontos onde tem a interligação de três ou mais resistências. Ó, uma, duas, três. É, aqui eu tenho também uh, uma, duas, três. Né, três pontos ou três resistências. Então, esses são os nós, pessoal. Os nós, então, vão fazer toda a diferença aí na associação dos resistores. E aí, a gente vai ver os tipos né, de associação de resistores que nós temos então nós podemos ter os seguintes tipos de associação então apesar do número de associações diferentes né que nós podemos uh, que se pode obter interligando as resistências no circuito elétrico todas essas associações elas vão se classificar a partir de três designações básicas e aí essas designações elas já são conhecidas nossas assim como nós estudamos no circuito elétrico né, e a gente pode ter aí tipos de circuito elétrico diferente esses tipos aí são baseados aí na forma na maneira com que nós montamos esse circuito a associação de resistores ela pode acontecer a partir de três formas básicas que é a associação em série a associação em paralelo e a associação mista tá nós temos esses três tipos de associação que pode acontecer da mesma forma que são os três tipos de circuito elétrico que nós estudamos na aula passada e fizemos a revisão aqui. Bom, vamos começar pela associação de resistores, né? Vamos ver um pouquinho sobre esses tipos de, de associação. Então, por exemplo, quando nós temos lá a associação série, né? Então aqui eu tenho três, tenho um circuito série, né? Tem esses três resistores aqui que podem ser associados. Então eu posso trocar esses três resistores por um único resistor. Né, posso fazer a associação deles em paralelo né, também fiz aqui o exemplo com três resistores em paralelo posso trocar esses três por um só né, a fonte e um resistor e o misto né, aqui o exemplo de um misto também com três resistores né, tenho dois em paralelo e um em série então misturei aqui o série e o paralelo então tenho também um circuito misto tá? então a gente vai ver agora né, caso a caso Vamos começar pelo circuito série. No circuito série, nós temos lá a associação em série, ela é extremamente simples. Então, imagina que eu tenho lá o R1, o R2 e o R3. Esses três, esses três elementos, esses três resistores estão em série. Como que eu faço a associação em série? Existe uma fórmula para isso. A fórmula é o quê? Eu somo os três. Eu faço R1 mais R2 mais R3. Né? Bem simples assim. Faço a soma dos três. Se forem três resistores. Se forem dois, eu somo os dois. Se forem cinco, eu somo os cinco. É só somar se eles estiverem em série. Lembrando que o série né, acaba um, começa o outro, acaba um, começa o outro. Daí a importância né, de você saber identificar né, um circuito série. É extremamente importante você saber fazer essa identificação. Ou seja, olhar no circuito e falar: ah, esse circuito é um circuito série. Acaba um, começa o outro. Por quê? Vai ter uma fórmula específica para calcular a resistência equivalente dele, que é a soma né, de todos os elementos. Então, aqui no caso R1, R2, R3, eu faço R1 mais R2 mais R3. Uh, e aí, vamos ver aqui um exemplo. Né? Então, vamos, vamos imaginar que eu tenho aqui o R1 e o R2. Eles estão em série. Ó, acaba o R1, começa o R2. Então, o R1 é de 120 ohms, o R2 é de 270 ohms. Então, como que eu faço aí a resistência equivalente? Somo R1 mais R2. Então, vou fazer 120 mais 270. Né? Fazendo os dois aqui, vai dar 390 ohms. Então, eu posso trocar esses dois resistores por um resistor só de 390 ohms. Tá? Então, o resistor de 390 é equivalente a esse série. Tá? Então, perceba que a forma mais simples aí de se calcular um resistor... É, o, o resistor equivalente é, faz, é quando ele é a ele é série. Né? Essa é a forma mais, mais fácil que nós temos. É, depois, pessoal, nós temos lá um, um exemplo 2. Né? Aqui eu tenho o resistor de 1K. Tem um resistor o R1, né? vale 1K. O R2 vale 500 ohms e o R3 vale 5 kOhms. Aqui também é só somar. Só que eu tenho que tomar um certo cuidado. Né? Porque eu tenho 1K com aqui tem K, aqui não tem, aqui tem K, como que eu faria isso, né? Vou somar os três, então vou fazer um K 500, né? Mais 5K. Só que esse 1K, quem é 1K, né? Quem é esse 1K? Né? Na verdade esse 1K é 1, né? o quem é o K? É o 10 à terceira, né? Então ficou 1 vezes 10 à terceira mais 500, né? é, mais quem que é esse 5K? 5 vezes 10 a terceira, tá? Então, pessoal, aqui nós vamos fazer como? né? Vamos pegar, vamos colocar isso na calculadora. Como que a gente colocaria isso na calculadora? Então, eu vou fazer assim: ó. 1 né, vezes 10 a terceira, né? Então, 1 exp a terceira, né? Mais 500, mais 5 exp a terceira. Tá? Então isso vai ser igual a 6,5 vezes 10 a tá? Então, dessa forma, é... o que, que nós vamos ter, né? 6,5 vezes 10 a eu sei que eu tenho que trocar esse 10 a aqui pelo, uh, pelo, 6, pelo K, né? Então eu troco 10 a terceira pelo K, então a minha resposta vai ser 6,5 kOhms. Né? 6,5 vai ser aí a minha a minha resposta. Então eu troquei o 10 a terceira pelo quilo. Então 6,5 km é a resistência aqui equivalente. É sempre importante você utilizar não dar a resposta em, em em potência de 10 e sim trocar pelo múltiplo ou pelo submúltiplo aí adequado. É importante que você já vai treinando isso, tá? A partir de agora, nada de usar Potência de 10 sempre associar ao múltiplo e ao submúltiplo, que é a forma com que a gente lida mesmo uh, dentro da, da eletricidade, tá? Dentro da eletrônica, da mecatrônica, da eletrotécnica. Então, esse é o nosso exemplo 2. Uh, no nosso exemplo, uh, aí, aí no caso, né, a gente poderia trocar esse circuito aqui por um circuito só com uma resistência de 6,5 kOhms. Né? Ficou dessa forma. Uh, vamos ver agora como que isso funcionaria no circuito paralelo, né? associação em paralelo. Uh, na associação em paralelo. Na associação em paralelo, como que vai funcionar? Vamos fazer o um exemplo para três resistores, né? R1, R2 e R3. Então, vou fazer da seguinte forma: né? a fórmula do paralelo ela é a seguinte: a resistência equivalente é igual a 1 dividido. Por 1 dividido por R1, mais 1 dividido por R2, mais 1 dividido por R3, e, aí, e assim vai até a quantidade que nós vamos ter aí de resistores. Tá? Então é uma fórmula um pouco mais complexa, mas o importante é você fazer isso passo a passo. Né? A gente tem aqui um numerador, um denominador, que é uma fração no denominador, que a gente tem que fazer a soma dela, mas aí com valores fica mais fácil para a gente substituir. É, então, aqui, ó, vamos fazer esse exemplo 1, né, para a gente poder praticar. Então, eu tenho aqui um R1 com 10 ohms, tenho aqui um R2 com 25 ohms e um R3 com 20 ohms. Coloquei aqui a fórmula, né, para a gente não, não esquecer. Então, como que vai ficar aqui? Eu né? vou, vou substituir. Então, ficou a resistência equivalente é 1 sobre 1 dividido por R1. No lugar do R1, eu coloquei 10. Mais... 1 uh, um dividido pelo R2, né? Coloquei 1 um dividido por 25, que é o meu R2, mais 1 um dividido por 20, né? Que é o meu R3. Então troquei, né? Troquei, no lugar do R1 coloquei 10, no lugar do R2 coloquei 25, no lugar do R3 coloquei 20. Aqui a gente só tem que tomar cuidado na hora de fazer essa conta, né? Então o que eu vou fazer aqui, olha, aqui, ó, 1 um dividido por 10, né? Vou fazer na calculadora. 1 um dividido por 10 deu 100 vezes 10 a menos 3. Né? Uh, aliás, 1 um, um vezes 10 a menos 3, exatamente. Agora eu vou fazer 1 um dividido por 25. Né? Deu 40 vezes 10 a menos 3. E vou fazer 50 dividido por 1 uh, um dividido por 20. 1 né? um dividido por 20 deu 50 vezes 10 a menos 3. Então está aí, olha. 1 um dividido por 10 dá 100 vezes 10 a menos 3, 1 um dividido por 25 deu 40 vezes 10-3, 1 um dividido por 20 deu 50 vezes 10 a menos 3. Não tem problema, a gente trabalha com essa, com essa fórmula mesmo. A, a soma disso tudo né? 100 vezes 10 a menos 3, mais 40 vezes 10 a menos 3, mais 50 vezes 10 a menos 3, Dá 190 vezes 10 a menos 3. Ó. Vamos fazer isso na calculadora. Então fica: uh, vai ficar 100 exp a menos 3, mais 40 exp a menos 3, mais 50 exp a menos 3. Ó. Deu 190 exp a menos 3. Então, como eu tenho 1 um aqui em cima, né? Então vai ficar 1 dividido por 190 vezes 10 a menos 3. Vou colocar isso na calculadora. Vou colocar lá 1, né? Coloco 1 dividido por 190 EXP a menos 3. Tá? Isso vai ser então igual a 5,26 ohms. E é a resistência equivalente. Que nós temos aqui. Então, percebam que a gente coloca tudo na calculadora, né? E aí fica bem mais fácil. Né? A gente deixa a calculadora, o aplicativo, o que quer que seja, para realizar o trabalho matemático. A gente só tem que saber fazer isso. Então, o, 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 o importante aqui né, é você manter aqui o seu numerador, né? é, realiza, calcula as frações. Né? Pode colocar em potência de 10, fica fácil trabalhar na calculadora. Soma todo o denominador, deixa com um número só, e aí faz o numerador que é um né, dividido pelo denominador, e aí vai dar um resultado final. Então está aí um exemplo uh, que nós temos aí de circuito paralelo. Então é só a fórmula que é um pouco mais, exige um pouco mais aí de calma na hora de utilizar a calculadora. tá? Uh, bom, fizemos um exemplo, né? Vamos fazer mais um exemplo né, para a gente praticar bem aí como ficaria. Olha, agora a gente vai fazer com quatro resistores. Né? Com quatro resistores. Então, eu tenho aqui o R1 de 1,5 kΩ, o R2 de 3 kΩ, o R3 de 10 kΩ e o R4 de 15 kΩ. Aqui eu mudei a fórmula, né? acrescentei aqui 1 sobre R4, né? então a resistência equivalente é 1 sobre 1 sobre R1 mais 1 sobre R2, mais 1 sobre R3, mais 1 sobre R4. Então, aqui colocando na, na nossa fórmula, né? então, ficou 1 sobre 1 dividido por 1,5 vezes 10 a terceira né? mais 1 sobre 3 vezes 10 a terceira, mais 1 sobre 10 vezes 10 a terceira, mais 1 sobre 15 vezes 10 a terceira. Então, coloquei todo mundo aqui com seus expoentes né? para que a gente possa fazer então. A essa, esse cálculo,? Tá? É, e aí eu vou fazer um a 1, um, né? vou fazer 1 um a 1. Um. 1 dividido por 1,5 vezes 10 a terceira, isso vai dar 666,6 vezes 10 a menos 6. Né? Aqui 1 dividido por 3 vezes 10 a terceira vai dar 333,3 vezes 10 a 6. 1 dividido por 10 vezes 10 a terceira vai dar 100 vezes 10 a menos 6. Né? E aqui 1 um dividido por 15 vezes 10 a terceira vai dar 66,6 vezes 10 a menos 6. Né? Então olha, vamos vou fazer essas contas aqui. 1 um dividido, então vou fazer aqui 1 um dividido por uh, 1,5 exp a terceira. Né? Deu 666,6 vezes 10 a menos 6. Uh, vou fazer agora 1 um, uh, um dividido por uh, 3 exp, a terceira. Né? Deu 333,3 vezes 10 a menos 6. Uh, vou fazer também 1 uh, um dividido por 10 exp, a terceira. Né? Deu 100 vezes 10 a menos 6. E vou fazer 1. Um Dividido por 15 exp a terceira. Né? Deu 66,6 vezes 10 a menos 6. Então, tudo na calculadora. Vou fazer a somatória de tudo isso. Se eu somar 666,6 66, vezes 10 a menos 6, mais 333,3 vezes 10 a menos 6, mais 100. Vezes 10 a menos 6, mais 66,6 vezes 10 a menos 6. Vou colocar tudo isso na calculadora para a gente ver o quanto que vai dar esse denominador. Então, olha: 666,6 exp a menos 6, mais 333,3 exp a menos 6, mais 100. É, exp a menos 6 mais 66,6 né? é exp a menos 6. Né? Isso tudo vai ser igual a 1,165 uh, vezes 10 a menos 3. Né? Então agora eu vou fazer esse 1 dividido por 1,165 vezes 10 a menos 3. Então, 1 um, um dividido por 1,165 exp a menos 3, né, isso aqui vai ficar igual então a 858,36. Tá? Então, é a resposta aqui que nós temos para a nossa resistência equivalente. Então, 858,36 é o valor da minha resistência equivalente que com quatro resistores. Então essa, é, é, esse método ele é mais trabalhoso, né? é Uma forma mais trabalhosa, mas não chega a ser difícil. Então é só você fazer aí passo a passo, com calma, né? se, se você tiver aí vários resistores e quanto mais resistores mais trabalhoso. Então a gente pegou, substituiu na fórmula, né? trabalhou as frações, depois somou os resultados e fizemos a fração final, tá? Fizemos aí Uh, para você ver como que, que não é difícil, tá? Então, tá aí, pessoal. Agora, essa é uma forma que nós temos para trabalhar com circuito em paralelo. É um caso geral. Isso serve para todos os casos. Mas existe, no caso do circuito paralelo, alguns casos particulares. O que são esses casos particulares? São quando você tem apenas dois resistores, ou você tem um número igual de resistores, então a gente consegue tratar isso de uma maneira particular. Vamos ver a primeira forma aí de caso particular que nós podemos ter. Isso é, esse caso é muito usado, tá? porque é um caso particular do paralelo uh, para associação em paralelo, mas quando nós temos apenas dois resistores. Então quando nós temos dois resistores, a gente pode usar aquela fórmula, não tem problema. Mas também a gente pode usar essa fórmula aqui. Ó, fazer o R1 vezes o R2 e depois dividir pelo R1 mais R2. Tá? Só toma cuidado. Se for colocar tudo na calculadora, coloca essa parte de baixo entre parênteses. Tá? Ou faz a parte de cima dividido pela parte de baixo. E aí sim você faz a divisão. Então eu posso fazer R1 vezes R2. Coloco o resultado dividido por R1 mais R2. Né? Coloco o resultado e faço a divisão. Então, eu posso, se eu tiver só dois resistores, eu posso fazer desse jeito. É tá? uma forma que acaba simplificando bastante. Mas serve só quando você tem dois resistores. Uh, vamos fazer um exemplo? Tá? Então, tem aqui o resistor 1 de 1,2 kΩ e o resistor 2 de 680 Ω. Então, eu vou fazer aqui montar né pegar aqui a minha minha fórmula né r1 vezes r2 sobre r1 mais r2 então vai ficar 1,2 vezes 10 a terceira né porque o quilo é 10 a terceira vezes 680 dividido por 1,2 vezes 10 a terceira né mais né 680 tá então como que vai ficar vou fazer aqui a parte de cima tá a parte de cima né? vai ficar uh, 1,2 exp a terceira vezes 680 tá isso vai ser igual a 816 vezes 10 a terceira tá uh, a parte de baixo né? eu vou fazer então 1,2 exp a terceira né? mais 680. Né? Isso vai dar 1,88 uh, vezes 10 a terceira. certo? Então, agora eu vou fazer a divisão, né? Como que eu faço essa divisão? Coloco lá uh, 816 exp a terceira, né? dividido por 1,88 exp a terceira. Né? Isso aqui vai ser igual então a, 437, alguma coisa, eu vou colocar 437 ohms, tá? Então essa é a resistência equivalente desse circuito. Então isso tudo eu posso trocar esses dois resistores por um resistor de 434 ohms. Repare que sempre a resposta do paralelo vai ser menor do que o menor resistor. Então aqui ó, 680, o paralelo vai dar menor do que o menor resistor. Seja com dois resistores, com 4, com 3, com 8, no paralelo sempre a resistência equivalente ela é menor do que o menor resistor que tiver ali no paralelo. Então tá aí pessoal esse é o nosso exemplo 1 um aí com dois resistores, tá? Ficou bem, bem simples aí fazendo uh, com dois resistores essa fórmula realmente ela facilita bastante, mas ficam aí opções para você uh, fazer na hora de, de, de resolver um determinado exercício. Bom, vamos fazer mais um caso também com dois resistores. Vou fa fazer aqui o, o, o segundo, um exemplo 2, onde eu tenho aqui: o meu R1 vale 1K, o né? meu R2 vale 300 ohms. Então eu vou fazer é, resistência equivalente R1 vezes R2, sobre R1 mais R2. Né? E aí vai ficar uh, 1 vezes 10 à terceira né? vezes 300 dividido por 1 vezes 10 à terceira mais 300. É, eu vou fazer as duas partes, ó, isso aqui, a parte de cima né, vai ficar 1 vezes 10, 1 a terceira vezes 300, né, vai dar 300 vezes 10 a terceira né, e a parte de baixo, né, 1x 1 a terceira mais 300. Né, isso vai ser igual a a 1,3 né, vezes 10 a terceira. tá E aí fazendo então 300 vezes 10 a terceira dividido por 1,3 vezes 10 a terceira. então ficou 300 exp a terceira dividido por 1,3 exp a terceira, isso vai ser igual a 230,76 ohms. Então essa é a resistência equivalente aí do R1, com o R2, então fazendo o paralelo dos dois deu 230,76 ohms. Tá, então tá aí pessoal, sem ah, muitos problemas, né? Essa fórmula aí que acaba facilitando, então, quando você tem dois resistores. Mas, mas lembrando, essa fórmula aqui né, só vale quando nós temos dois resistores. Existe também uma terceira forma de se resolver um circuito paralelo. Também é um caso particular é, que é quando nós temos ah, é, vários resistores, né? aí pode ser com dois ou vários resistores, mas todos os resistores são iguais. Então, imaginar que a gente tem aqui R1, R2 e R3. Se eles possuem o mesmo valor, a gente pega o valor deles, né? que é igual, e divide por, pelo número de resistores que nós temos no nosso circuito paralelo. Então, como que ficaria isso? Né? Vamos imaginar que num exemplo, ó. tenho três resistores de 120. Né? Então, eu vou fazer lá, a minha resistência equivalente é R dividido por N. Quem é o meu R? 120. Quem é o meu N? 3, porque eu tenho três resistores. E aí, 120 dividido por 3 vai dar 40 ohms. Então, a resistência equivalente aqui seria de 40 ohms. Tá? Bem simples também. Uh, vou então dessa forma né a gente consegue fazer uma, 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 uma forma bem mais simples né em vez de você usar aquele 1 dividido por r1 mais um sobre r2 mais um sobre r3 você consegue fazer de uma forma bem mais simples aqui uh, como nesse caso tá uh, bom pessoal tá aí, então né esse seria as, as três formas né que a gente poderia trabalhar com o circuito paralelo tá? Agora, e quando o meu circuito ele é misto, né? quando eu tenho um circuito misto, quando eu tenho um circuito misto, né? para o circuito misto, que é uma mistura né? do série com o, o paralelo, é, para o circuito misto a gente deve aplicar as regras do circuito série e do circuito paralelo de modo né? a ir reduzindo o circuito até restar apenas um resistor. E a gente tem que fazer isso com bastante consciência, tá? realmente se certificar que você tem um série, entre dois ou, três, ou mais componentes ou um paralelo, né? então aí você pode ir realizando isso. Uh, vamos dar uma olhada aqui num exemplo. Olha só, tenho aqui um circuito misto, né? onde eu tenho o R1, uh, ele vale 560 ohms, tem aqui R2, vale 180 Ohms, e o R3 270 Ohms e o R4 1,2 kOhm. Então eu sei aqui que o R2 está em paralelo com R3. Tá? Então eu vou fazer o paralelo desses dois, né? é, porque aqui está bem claro né? que esse tem tá tá paralelo com esse. Então, como eles estão em paralelo, então a primeira coisa que eu vou fazer é o paralelo do R2 com R3. Então, eu vou fazer assim, vou chamar de RA né? Essa, esse paralelo. Então, eu vou fazer lá R2 vezes R3, né? porque são dois, né? eu posso usar a fórmula específica: é, R2 vezes R3 sobre R2 mais R3. Então ficou 180 vezes 270 sobre 180 mais 270. Né? Uh, a parte de cima né, vai dar 48,6 vezes 10 à terceira, a parte de baixo dá 450. Tá? Uh, e aí, né, eu vou fazer essa divisão, né, e essa divisão então vai dar 108. Então, quer dizer que esses dois aqui ó, não é a resistência equivalente. Né? O paralelo desses dois aqui. Deu 108. Então, o que eu vou fazer agora? Eu vou trocar né, esses dois aqui né, por um resistor de 108. E aí, eu percebo que eles estão agora, os três, em série. E se eles estão em série, o que, que eu posso fazer? R1 né, mais o meu RA, que é o equivalente lá, mais o R4. Então, eu vou fazer 560 né, mais 108 mais 1,2K, que é 1,2 vezes 10 a terceira. É, e aí o que eu vou fazer? Né, faço essa soma aqui, jogo tudo na calculadora, fica 1,868 vezes 10 a terceira. Vou trocar esse 10 a terceira pelo quilo. Então fica 1,686 quilo Olha só como ficou simples. De um circuito que era misto. Tá? Então de um circuito misto eu acabei então conseguindo fazer a resistência equivalente. Tá? Esse é o nosso Exemplo 1. Um. Então essa é a minha resistência equivalente. Então pessoal, o segredo do misto é vai reduzindo, redesenhando, vai reduzindo, redesenhando até você ficar uh, com um resistor só, certo? Então nesse caso, né, vai reduzindo e vai ficando com um resistor só é o que aconteceu, né? Eu troquei esses esses quatro resistores, né, por um resistor só, né, de 1,6. 1,868 kΩ, né? Fiz essa troca. Então tá aí esse é o nosso exemplo 1 um aí desse circuito misto. Uh, vamos fazer mais um, né? Olha só que eu aumentei o meu circuito, hein? Aumentei bastante o meu circuito. Então tenho aqui, olha só, um resistor de 1,8 kΩ, aqui 1,2 kΩ, aqui um resistor de 3 kΩ, aqui um de 10k, 10 kΩ e um de 15 kΩ. Bom, como que eu começo aqui? O que está que claro aqui para mim? Opa, está claro que eu tenho, né? Vou diminuir um pouquinho para caber tudo, ó. Está claro que eu tenho aqui um 10k em paralelo com 15k, né? Vou fazer esse paralelo, aí eu troco por um resistor só. Uh, e aí vai ficar como, né? 10k e 15k, né? Então faço R1 vezes R2 sobre R1 mais R2, né? Ficaria o quê? 10k vezes 15k sobre 10k mais 15k. Uh, vou trocar o k pelo 10 a terceira, então fica 10 vezes 10 a terceira, vezes 15 vezes 10 a terceira sobre 10 vezes 10 a terceira, mais 15 vezes 10 a terceira. Né? Troquei só adicionei aqui, troquei o k pelo 10 a terceira. Fazendo isso né, e fazendo a conta, eu vou chegar a 6 vezes 10 a terceira. E depois você faz essa conta aqui na sua calculadora científica ou no seu aplicativo para ver se vai dar, 6 vezes 10 à terceira. Só que 6 vezes 10 à terceira é o quê? É igual a 6K, né, pessoal? Porque eu troco 10 à terceira pelo, pelo K. né eu troco 10 à terceira pelo K. Então, fazendo isso, né? eu vou trocar, então. Vou pegar esse circuito que está assim, e eu vou trocar ele, ó. troquei esses dois para um resistor só de 6 kΩ. Agora eu consigo enxergar mais coisas. Eu consigo enxergar que esse 3K ele está em série. Olha, acaba um, começa o outro. Ó, esse 3K está em série com esse 6K. E também enxergo mais eu Enxergo que esse 1,8K está em série com esse 1,2. Mas a gente já faz ele. Vamos fazer primeiro esse 3K com 6K. Ó, deu 9K. Então, olha, também aqui é esse 1,8 em série com esse 1,2K. Né? Então, eu vou fazer o quê? 1,8K mais 1,2, porque no série a gente soma. Então, deu um, a soma desses dois deu 3K. Então, olha, isso que está em azul eu vou trocar por um resistor de 3K. Isso que está em vermelho eu vou trocar por um resistor de 9K. Então, vou fazer essa troca, vou redesenhar. Olha só como ficou. 3K e 9K. Aí eu percebo o quê? Que eles estão começando no mesmo ponto e terminando no mesmo ponto. Porque esse puxadinho aqui queria uma fonte, eu tenho que manter. Então eu percebo aqui que o resistor de 3k e o resistor de 9k eles estão em paralelo. Então eu vou usar a forma do paralelo para dois resistores. Vou fazer R1 vezes R2 dividido por R1 mais R2. Então dessa forma eu vou fazer 3k vezes 9k dividido por 3k mais 9k. Então ficou 3 vezes 10 a terceira vezes 9 vezes 10 a terceira sobre 3 vezes 10 a terceira mais 9 vezes 10 a terceira. Isso daí vai ser igual a 2,25 vezes 10 a terceira e eu vou trocar esse 10 a terceira pelo quilo, isso mesmo, pelo quilo. Então ficou 2,25 kilo ohms, né? E esse é o resultado, é o meu, é minha resistência equivalente. Olha só, saímos de um circuito grande, né? Com 1, 2, 3, 4, 5 resistores. Em alguns passos, né? Eles estavam aí misturados, é um circuito misto. E alguns passos nós chegamos então num resistor só, ou seja, na resistência equivalente. Então, se eu me disse aqui entre esses dois pontos, eu teria uma resistência de 2,25 kΩ, certo? Então, tá aí esse nosso exemplo, tá? Então, eu posso trocar, né? Tudo aquilo, ó, tudo que está aqui, ó, tudo isso daqui por um único resistor de 2,25 kΩ, certo? Então tá aí, pessoal. Tá aí fizemos é, esses dois exemplos, e eu gostaria agora de deixar para você um exercício para você fazer agora. Então você vai pausar o seu vídeo, vai resolver esse exercício aqui, ó. Então, dado o circuito abaixo, determine a resistência equivalente. Então tem aqui um R1 de 10k, o R2 de 3,3k, o R3 de 68 kΩ. Você vai pausar o seu vídeo, é, vai pausar o seu vídeo e aí você vai é, tentar fazer esse exercício tá? é, e aí na sequência já logo na sequência eu venho com a resposta desse exercício com a resolução desse exercício Muito bem, espero que você tenha pausado o seu vídeo e tenha tentado fazer esse exercício que eu deixei para vocês. Uh, e aí vamos então fazer a correção. Então nós tínhamos aqui um R1 de 10K, um R2 de 3,3K e um R3 de 68K. Aqui o que está mais claro é que o R1 está em paralelo com o R2, em série, perdão, o R1 está em série com o R2. Né? Então eu percebo isso porque acaba um, começa o outro, e aí eu vou fazer o R1 em série com R2. Então eu vou simplesmente somar 10K com 3,3K, vai dar 13,3K. Né? Maneira bem simples, né? fiz aqui o série. Quando eu faço esse série e vou redesenhar então esses dois por um outro, eu percebo então que sobrou o quê? Um RA, né? um resistor aí, é, do R1 em, em série com R2, é, esse resistor está em paralelo com o R3. Né? Então eu tenho um resistor de 13,3 kΩ em paralelo com o um resistor de 68 kΩ. Então o que, que eu vou fazer agora? Eu vou fazer esse paralelo. Então eu tenho 13,3K uh, em paralelo com 68 kΩ. Então eu vou resolver esse paralelo. Então eu vou fazer lá o R1, né? o RA, uh, vezes o R2 sobre o R1 mais R2, ou seja, eu vou fazer a multiplicação pela soma. São dois resistores né então vai ficar da seguinte forma vai ficar 13,3 k vezes 68k dividido por 13,3 k mais 68k então vai ficar na parte de cima né 13,3 vezes 10 a terceira vezes 68 vezes 10 a é, terceira dividido né? por 13,3 vezes 10 a terceira mais 68 vezes 10 a terceira então vou fazer a parte de cima vai ficar 904,4 vezes 10 a sexta e a parte de baixo 81,3 vezes 10 a terceira. E aí pegando 90, 904,4 vezes 10 a sexta dividido por 81,3 vezes 10 a terceira isso vai ser igual a 11,12 vezes 10 a terceira. Tá? Então eu vou trocar agora esse 10 a terceira pelo quilo o tá? que você deveria fazer esse passo também porque nada de dar a resposta em potência de 10. tá? Troca pelo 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 múltiplo ou submúltiplo no caso aqui o múltiplo que é o dez a terceira é o quilo, então é igual a 11,12 vírgula Então esse aí é o valor do da nossa resistência equivalente aqui no caso desse exercício que eu deixei aí para você tentar é, fazer aí para verificar se você aprendeu aquilo que nós acabamos de ver muito bem então tá aí pessoal esse é o esse é um é a correção né desse exercício que nós fizemos eu quero deixar mais um exercício para você só que esse é para validação da sua presença chegamos ao a, ao final dessa aula e nesse exercício eu peço também para você achar resistência equivalente aqui é, um circuito misto também né E aí você vai então realizar fazer essa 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 resistência né procurar a resistência equivalente então tente fazer esse exercício tá uh, se você tiver alguma dúvida estou à sua disposição no grupo de WhatsApp legal pessoal um grande abraço a todos e bons estudos